Bom, homem, não é possível, são doidos essa vida. Bom, como é que alguém pode dizer? Etar, ataca. Mas não estou a etar. Homem, etar, etar, vanga do egoísmo. Diz aqui, etar, ataca. Como é que ataca? Homem, que é máquina. Ataca, ataca. Ataca porque a mosca, vou dizer que nessa etar, a mosca tem os braços hidráulicos que saem fora dessa etar. Ah, então, aquilo na ponta. Na ponta tem como umas mangueirinhas que depois faz um jet e esguicha-lhe água suja para os olhos. Ah, eu vi isso que no outro dia, a mosca ia para um rapaz partilhar ali na grota. Quando ela vai passar, aparece com um braço com ela assim. Pronto, ela vai com a bola. Estava a ver que não vinhas, já não vinhas aqui hoje. O que é isso? Isso é tudo saudades, o que é? Saudades? O que é? Saudades tuas? Ah, não, Fagundes. Fagundes? Fagundes de Natal. Fagundes foi a casa, aquele modo de jantar, não sei o quê. A gente é que está aqui a controlar isto, sabes como é? A gente... Há segurou aí. Há segurou. Também não tem dito. Não, não, isto tem estado calmo. Tu, onde é que tu andaste-me? Tu estás aí de roupa nova? Roupa nova? Olá! É só esta parte, sim, mano. Oh, balas a mãe. Ah, mãe, quem foi a aceder lá às finanças, resolveu umas coisas, levar umas coisas lá para trás e para a frente. Ah, pá, e sabes como é? Conforme a pessoa aí sempre mais bem apresentada. Bem apresentado? Tu foste para o Toscano? Eu? Fui assim? Ah, ok. Como é que está essa cidade aí para baixo? Está tudo no mesmo lugar? Como é que já não vou lá uns tempos? Também não tenho saudades nenhumas. Pô, se aquilo é uma confusão, essa dela. As pessoas, parece que já sabem quantos olham. Eu, um canal. Mas queria sempre na bala, é sempre à frente dos outros. Mas ninguém para para dar. Eu gosto dos para passar, mano. É verdade. Ninguém dá aquilo que eu chamo aqui a prioridade. É verdade. Epá, eu tive quase a ser atropelado. Quase colasse, tive quase. Ah, foi? Eu não fui para uma unha negra, pá! Unha negra? Ah, mas tem um carro de culto! Mas afinal, foste atropelado ou não foste? Não, mas teve quase! Oh? Ah, mas que eu ia. Olha, chego lá àquela. À passadeira, fico lá, estava lá aquele macaco verde, assim, e fiquei lá à espera. Ah, pá, pus, quando ficou vermelho lá, ora, atravessei. Ah, pá, o gajo passa por mim numa vesga! Ah, pá, eu tive que encolher o rabo para dentro e logo a seguir a barriga para dentro. Para não ser apanhado puto que vinha sentido de controle. Quer dizer, quase que me passam a ferro e ainda passam por mim a apetear. É homem, isso não há respeito. É uma selva aquilo, é uma selva. É homem, não, isso é interessante. Tu, Ramir, tu atravessaste-me com um macaco vermelho. Estás a ver? Ah, mas que é? Quando está vermelho, claro que se atravessa e quando está verde é que. É o contrário, não é? Assim. Mas já sabe que é o contrário, Tilarela! Claro. Ah, mas foi uma sorte! Tu não tens ido parar ao hospital com dois guarda-lamas enfiados no juízo! Ah, que vi! Faça confusão com essas luzes, essas coisas modernas! Era muito bem, muito melhor mesmo! Era quando era aqueles polícias sinaleiros! Oh, era muito mais. Era muito mais complicado! Era vai, vai, espera, espera! Agora assim, acende luz, apaga a luz, sei lá. Em tom de Natal! Não inquieto-me! A luz de uma casa, a outra a pesquiar, a outra aqui, uma pessoa não sabe para onde é que vai. Pois é, pois é, neste caso o Ramiro teve a culpa. É pá, mas a gente para aí. Quando deram a carta, se em vez de ter dado a carta, em vez de largar duas chapadas, tinha sido muito melhor. Isso é que é verdade. Ah, tem uns pai que gostam muito. Tenhamos que é aquele sol, que é aqueles que não dão piscas, sabe? Aqueles gajos da pançada, que a gente tem o poder de adivinhar para onde é que eles vão ver ela. Não há? Se calhar não sabem onde é que é os puscas, o botão, talvez. Não sabem onde é que é os puscas. Ah, mas que é? Quando eu comprei o meu carro e só veio dali a duas semanas, é que eu percebi onde é que era o botão dos puscas, já. Ah, mas eu dou-lhe e os faróis? Eu dei-lhe os faróis. Ah, pá, e fui comprar o carro ao standard, já fui comprar assim à tardinha. Oh, não. Ah, mas só tenho para dentro de carro, venho para casa com o carro. Quando eu saí de standard ainda era de dia, mas a meio da viagem, epá, ficou logo de noite! Foi de inverno, ficou logo de noite! Epá, ainda vinha um couro na minha frente! Oh, e não acendeste os faróis? Não, eu tocou naqueles botões todos e fazia tudo menos acender os faróis! E o que é que tu fizeste? Eu fui para casa com os faróis apagados. Ah, mas que é, os gajos também do standard, quer dizer, ainda percebo, vendem um couro e não expliquem onde é que é para acender as luzes! Oh, é nada! Ora, sabes que eu também agora para falar em carros? Dá-me uma espécie engraçada. É que quando aquelas homens compram os carros e depois andam com os carros com os repelhos, é metidos para dentro. Eu gosto muito desses. Esses são disparados. Acho que também se calhar deve ser a Basson. A Basson?
almocei, aquilo é. Hoje também dá um, aquele, dá um toque puma para a frente, é para nadar. Toque puma para trás, para nadar. Aquilo é para as pancadas no ano doce para poder guerrear os quadros. Oh, mas esse gajo é muito fácil de descobrir, esse gajo. É? Normalmente os quadros estão cheios da mogadada, já estão todos desfolados e aquilo. Realmente tu lá. Tu não usas espelhos? Eu uso. Eu uso o do meu lado. O do meu lado, que é aquele que fica mais perto de mim, é o que eu vejo melhor. Oh. Assim, para me pentear, para tirar macacas de nariz, como é que está ok. Ah, sim. Agora, do lado lá, eu não uso. Fica muito longe, eu não vejo nada dali. Eu gosto de olhar daqui para ali e não vejo nada. Esse fica para a minha mulher, para ela quando vai, para ela também se pentear. Os bois. Outro perigo na estrada. Perigo na estrada? Ah, eu sou um milhão na estrada. É verdade, eu sou um condutor que é um disparate. Ah lá, aquele gajo, o Quinzena, o professor da escola dos carros. Esse gajo ficou de boca aberta a primeira vez que me sentei num carro, pá. Ficou mesmo de boca aberta. Eu ainda me lembro que começou só ontem. Professor, agora mete a primeira e avance devagarinho. Não, estavas no segundo. Foi no segundo dia. O segundo dia que foi bom. Ah. Epá, mas eu gosto muito também é daqueles que andam para aí. Ah, meu carro até pode não ser muito grande, mas é bem o carro alto, aqueles pulados. É só... Pum, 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 pum. Estremece tudo. Ah, é. Há montes desses carros para aí. Quando esses carros passam, aquilo... Pum, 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 pum. Os vuidos das casas estremece tudo. A poluição na nariz. Há motos que parece que esses carros nem sequer andam, não é a gasolina. Ah, não é? Eles andam mesmo só a som. Esses rapazes depois vão sair de fora do quadro, com esse barulho todo. Portão ao cheiro da bombaria, mesmo para os vuidos deles. Que eles não ouvem nada. Nada, que bora. Já sei. Ah, pá, outro dia, pá. Olha, passou lá um, tinha lá uma potência de som. Ah. Ele tinha uma potência. Cavalaste? Sim, cavalaste potência de som. Ah. Tinha lá um aparelho que tinha-se esgoalhado toda. E vou meter a última pedrinha. Está a passar um desses carros que a música. Wagon, loco loma. Alá, soco. Olha. E só sei que o carro ia andando para fora, à medida que o carro ia andando, a parede ia-se esborralhando atrás dele. Tive de tapar tudo de novo. Mano. Não, devia estar bem tapado. Mas depois não metes ligadores? Não dá para ir? Eu não. Então, gasta esta. Sim? Quem deve anunciar? Oi, Fernando. Estamos aqui, está? Está tudo ok? Mas o que é que se passa? Está onde? Para o hospital. Ah, mas... Ok. Só por causa do mundo da cabeça. Está bem, então? A tona fiquemos, chama. Fiquemos, não te preocupes. Cá nada, gente. Olá, sabes como é? Ok, corra tudo bom, então. Haja saúde. Ah, mas afinal o Fagundes já acabou de jantar. Ah lá, o Fagundes vai ter que ir ao hospital. Ei, caramba! Não se posiciona. Estou com a mão, estou com a mão! Ah lá, é a pequena que está meio engrespeada, não é? Mas guarda essa coisa da gripe. Eles agora têm que todo colhido a pouco. E ele então pediu a... Se eu podia, mais a gente. Eu mais a gente. Sim. Se a gente podia fechar isto e disse... Pois já sabe que sim, claro. Mas não há problema nenhum. Claro. Ei, mas não, já, isto ainda é muito cedo. Não, ainda é cedo, não. Mas está meio seco. Ora para com a rolada à gente. Não, deixa-me cá ver uma coisa primeiro. Vocês parecem. Deixa cá ver aqui uma coisa que isto não é pão. Sabes como é? Ramiro. Olá! Ramiro! Olá! Sou sempre o pai! Ramiro! Alô! Batista. Pois. Isso. E nós foram aqui tudo da mesma maneira. Estás também parecido. Isto não interessa, se a gente tirar uma cervejinha, coisa ele também na. Mas estamos a trabalhar, também temos. Claro, e estamos a tomar conta disto, acho que não faz mal. Hã? É só uma. Nada a ver.